Casa alugando aquela rua ali, tranquilo. Casinha alugando que você viu ali é na Zona Norte aqui. Uma rua tranquila, bem legal. Andando por aqui o canal Melhor do que Bom e registrando algumas coisas. Tentando fazer uma gravação aqui, mas cada esquina tem um som, tem música alta. Não dá muito pra gravar. Mas é. É a noite paulistana por aqui, nas ruas de São Paulo. E só o canal Melhor do que Bom, registrando aqui um pouco. Loucura total. Deixa um joinha, deixa um like aí. Pra nós. Neste canal. Você que está na sua sala, no seu computador, no seu smartphone ou na sua TV, está andando com o canal Melhor do que Bom pelas ruas de São Paulo, Zona Norte. Loucura total, mas já vou parar de gravar esse negócio aqui. Não é fácil. Deixe um joinha, deixe um like, deixe a sua curtida aí pra nós. Eita, ave bonita aqui. Tentando registrar alguma casa para alugar, uma venda. Aqui nessa noite maluca. Thank you.
rua paralela do Antigo Sampaio, né? Tá logo ali. Filé baratinho, né? Bem baratinho. E aqui já é a avenida de Sampaio. Na Contigo Sampaio. Tá ótimo. Tá começa somente aqui neste ponto. Como você pode ver, o que não falta aqui é drogaria, né? Você passa na caminhadinha. Várias. Aí outra aí, ó. Esse trecho da avenida aqui até a cachoeirinha só começa no bastante pequeno, grande, enfim, é isso aí. Deixe a sua curtida, o seu like, o seu gostei aí. Este é o canal Melhor do Que Bom. Gratidão pela sua atenção.